E aí, pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu voltei com mais uma parte do resumo do volume 14 da Light Novel de Como Dessugar Nanika. Eu sou Juliana e sejam todos bem-vindos ao Só para Animes. Bruno é o mago-chefe da corte imperial, por isso não podia recusar as ordens do príncipe herdeiro. Por esse motivo, ele estava na floresta dos elfos. Ele sabia que tinha algo acontecendo nos bastidores. Eles estavam no auge da guerra contra os demônios e de repente declararam guerra contra os elfos. Ele achava tudo aquilo sem sentido. E como foi designado para liderar o exército separado do príncipe Hugo e instruído a ir por uma rota diferente, Ronald tentou atrasar a marcha o máximo possível. Afinal, ele não queria arriscar sua vida numa batalha sem sentido. Ele confessava que estava curioso para lutar contra os elfos, pois havia uma lenda que dizia que os elfos se destacavam em magia acima de tudo, e ele, como mago, era comparado com um elfo. Mas os elfos não eram de nada. Até seu aluno podia fazer melhor que eles. Desapontado, Ronald começou a descontar sua raiva, os esmagando completamente. Quando se deu conta, estava em frente ao batalhão de Hugo. Ele encontrou um tipo estranho de golem de metal gigante bloqueando o caminho. Quando ele tentou avaliar, tudo mudou ao ver que não tinha classificação. Então, ele deu a ordem para todos evacuarem. Ao longo de sua vida, houve muitas poucas criaturas que Ronald não podia julgar. Com sua habilidade de avaliação nível 10, era estranho que algo pudesse segurar sua avaliação. Ou seja, era algo muito mais poderoso do que qualquer coisa que ele podia lidar. E como para confirmar seu medo, o golem metálico apontou para ele e atirou. Ronald só conseguiu desviar por estar em alerta máxima, mas a onda de choque ainda o jogou no chão. Infelizmente, os soldados logo atrás dele não tiveram a mesma sorte. Eles foram mortos. Buracos cavaram seu torso e seus membros voaram em todas as direções. Parecia que eles realmente explodiram, porque tinha sangue por toda a parte. Cada vez que o golem atirava, mais de seus soldados morriam de forma horrível. Imediatamente, Ronald atirou a magia no golem de metal, mas eles se esquivavam facilmente de suas flechas de fogo. Como ele era o único que podia ter uma chance, precisava dar aos seus soldados tempo para escapar. Ele fez 10 flechas de fogo e fez cada uma voar a toda velocidade. Só que os golems de metal se esquivavam demais da metade das flechas. E os que atingiram não pareciam causar muito dano. Um tremor percorreu a espinha de Ronald. Comprar tempo sozinho não seria suficiente. Ele se teletransportou para trás do golem metálico e imediatamente teceu a magia que congelou a perna do golem. E em seguida usou a magia do vento. A perna congelada rachou, mas só a meio caminho. O golem de metal balançou o braço para trás. Ronald congelou e mergulhou para o lado, mas não se esquivou a tempo. O custo foi seu braço direito e suas duas pernas. Só que ele não cairia sem lutar, então ele lançou um feitiço. Antes do cano apontar em sua direção, ele lançou a magia do inferno nível 4. Névoa quente. Uma pequena bola de fogo se formou e atingiu o corpo metálico, o consumindo por completo. Ronald não teve tempo de ficar feliz, pois, não muito longe, vários outros se aproximavam. Ele ficou desesperado, achando que era o seu fim, quando quatro sombras desceram e atacaram o golem de metal, os destruindo em segundos. Uma das garotas de 6 braços, montada em uma aranha, virou em sua direção e zombou dele, o chamando de perdedor. Usando a avaliação, ele viu que era um marionete Tarakter
e a que zombou deles se chamava Fiel. Como elas tinham nome mesmo sendo fortes, um ser superior os tinha nomeado. A única criatura que vinha à sua mente era o lendário monstro aranha conhecido como Pesadelo do Labirinto. Fiel olhava com frieza e sua respiração ficou suspensa com medo dela. Uma das outras garotas bateu no ombro de Fiel. Embora não tenha dito nada em voz alta, parecia uma bronca. Fiel balançou a cabeça concordando e em seguida o chamou de vovô. Chamou ele de vovô perdedor, quebrando o coração de Ronald. Nesse momento, as árvores se abriram e ainda mais golems de metal do que antes apareceram. Ronald levantou imediatamente, já que durante todo o tempo usava magia de cura em seus ferimentos. Fiel o repreendeu num tom que parecia dizer para ele não se esforçar, mas ele tinha seu orgulho e começou a construir um feitiço. Era um feitiço de ataque à distância que cobria o chão com fogo. Em seguida, usou um feitiço que congelava acima da terra. Dessa forma, rachaduras começaram a se formar na armadura do robô, e elas se desfizeram. Orgulhoso, ele estufou o peito para as meninas, mesmo sua cabeça latejando de dor. Fiel bateu palma com as seis mãos. Para piorar, mais robôs começaram a se aproximar. As fantoches prepararam suas armas para lutar. Enquanto assistia, Ariel ficou horrorizada ao ver a notícia de que os dragões estavam atacando os humanos. Ao ouvir aquilo, Sariel foi imediatamente. Gully tentou pará-la, mas Sariel disse para ele não tentar impedi-la, ou ele se tornaria seu inimigo. Após sair, Sariel não voltou, mesmo depois de passar meses. Pelos noticiários, as crianças do orfanato ficaram sabendo de que ela afugentou todos os dragões. Na mesma época, fenômenos climáticos extremos começaram a ocorrer em todo o mundo. O céu perdeu o azul, o chão se abriu e o oceano começou a secar. Todos se beneficiavam da energia MA. Foi erro humano o tempo todo. Ou seja, os dragões não ficaram ferozes de repente. O orfanato foi atacado pelos humanos, por eles serem quimeras. Todos tiveram que fugir. Quando chegaram à sede do governo, eles puderam ver Sariel novamente. Mas não foi um encontro muito feliz, já que Sariel resolveu se sacrificar para salvar o mundo. Após se despedirem, as crianças choraram como se não houvesse amanhã. Enquanto choravam, a voz de Gully ecoou em suas mentes, informando que o mundo havia mudado e que a partir daquele momento o planeta estava sendo gerido por um novo sistema e que ele seria o administrador. Também explicou como o planeta iria funcionar. A ordem de resgatar Sariel ecoou em suas mentes. E daquele dia a batalha começou. A vida de Ariel tinha passado diante de seus olhos. Ao recuperar consciência, desviou dos ataques que voaram em sua direção. Ao tomar uma distância segura de seu oponente, ela respirou fundo e percebeu que sangue fluía de sua cabeça. Por isso, ela se concentrou em se curar. Seu oponente era um pedaço de metal humanoide, que parecia uma boneca com ambos os braços com brocas. Ao tirar os olhos, o Ômega de repente desapareceu. Instantaneamente, confiando em seus instintos, Ariel mergulhou para o lado. Um momento depois, a broca passou na direção oposta. Seu coração ameaçou a explodir para fora do seu peito. Então, com raiva, ela balançou sua perna para acertá-lo com um contra-ataque. Mas seu chute perfurou o ar. Ela tinha que admitir que fazia muito tempo que algo se moveu mais rápido do que seus olhos podiam seguir. A velocidade do Ômega era anormal. Ariel podia dizer que ele estava no mesmo nível de quando ela era jovem, ou até mais rápido.
Como aquele local estava com uma barreira antitécnica, ela estava muito mais fraca do que deveria. Ela sabia que ali era uma armadilha preparada para ela. Era uma zona de matança de Potmas preparado para ela. Ela pulou ali sabendo disso, mas não apenas queria vencer o Potmas. Ariel queria destruir todos os seus poderes, armadilhas, armas supremas e mergulhá-lo num desespero antes dele morrer. Mas agora ela se arrependeu um pouco de ter pulado na armadilha dele. Para Ariel era um desafio, por isso mudou sua abordagem. Devido à barreira, as únicas habilidades que funcionavam eram as ativadas dentro de seu corpo. Sua única opção era combate corpo a corpo. Com isso em mente, ela deu um soco nele, que se esquivou com facilidade, circulando de lado. Ariel desferiu vários socos rápidos, só que o Ômega continuou resistindo. Quando a guarda de Ariel caiu por uma fração de segundo, ele enfiou o braço em seu estômago. A broca rolou descascando sua carne. Então, ela pulou para escapar da broca. Sua nulificação do sofrimento não estava funcionando. Por isso, cada gole de ar a fazia ficar pior. Potmas encontrou uma maneira de fazer o Ômega usar veneno. Demorou mais que o normal para curar sua ferida no estômago. Fazia muito tempo que Ariel não se sentia daquela forma. Quando o Ômega atacou novamente, ela continuou em frente. Quando a broca a atingiu diretamente, ela se preparou e o deixou atingir seu peito. Um grande buraco se abriu em seu corpo. Ariel conseguiu agarrar o corpo do Ômega com a mão esquerda e apertou seu punho direito com força, dando-lhe um gancho de direita crítico. O soco quebrou sua cabeça e a parte superior de seu corpo com um tremor secundário. A parte inferior também sofreu com o impacto. Era a única maneira de vencê-lo. Mesmo tendo se ferido muito, se curaria com o tempo. No momento que Ariel estava curtindo a vitória, a voz de Potmas a interrompeu com violência, dizendo que não tinha acabado ainda. Os pedaços quebrados do Ômega fluíram junto como metal derretido e foram remodelados para sua forma original. Em segundos, enquanto olhava em choque, a voz divertida de Potmas ecoou ao seu redor dizendo que a segunda metade estava apenas começando. Então, o Ômega lhe atacou novamente. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E não se esqueçam de deixar o seu like. E é isso, pessoal. E até o próximo vídeo aqui no canal.